Inserted either intellectually, morally, or otherwise, allows to be explicitly interpreted as their successful use in an overweightedly ideological form. Or, in another formulation, this is to say that, properly speaking, there are no genuine constants at social level. Only states of affairs, including states of mind, that is, the former's ideologization, that may call for and urge reconsideration by opening perspectives to reassertion of change up to a socially generalizable cry for reform or revolution, as the case may be. Assim, em si mesmo, a reificação é pouco mais que uma instrumentalização humana fragmentada. Já a alienação é seu resultado patológico em todas as suas dimensões sociais, como uma espécie de degeneração devido à ausência de controle eficiente e efetivo. Por oprimirem como autênticos poderes exteriores, a reificação e a alienação somente podem prevalecer em âmbitos restritos e em um nível personalíssimo. Seu casual superdimensionamento, exercido seja intelectualmente, moralmente ou de outra forma qualquer, deve ser exclusivamente interpretado como uma efetivação exitosa de uma vigorosa forma ideológica. Ou, em outras palavras, pode-se dizer que, propriamente falando, não existem opressões verdadeiramente em um nível social geral, mas o estado de coisas, incluindo os estados de espírito, ou seja, a ideologia do passado, que exige e clama por mudanças, abrindo perspectivas para reafirmá-lo ou não, até que cheguemos a um grito contagiante por reforma ou revoluções, como talvez seja o caso. In sum, we are unavoidably responsible for ourselves and for our human destiny, including, of course, the vows and vice scheme, as well as the autonomy by which we operate our constructs, humanly made for humans freely selective or defective. Em suma, somos inevitavelmente responsáveis por nós mesmos e pelo destino da humanidade, incluindo, obviamente, o modo e o sentido do curso da história humana, não desprezando as autonomizações que criamos para que possamos delas se utilizar da melhor forma possível. Applying the general statements and terms of this summarization to law proper, we can arrive at conclusions which may reveal some lasting features of the legacy of the Lukácsian type of social science construction with constructs like law, allowing to draw further generalizations in respect of the ontological status of whatever kinds of humanly made constructs. Como já foi visto acima, a existência social é um processo ininterrupto e irreversível. Neste processo, tudo o que acontece deixa necessariamente sua marca, ou seja, a existência social será construída naquelas condições sobre as quais há uma influência recíproca entre o complexo individual e a autorreprodução do complexo social total. As cinema, social existence is an unbroken, irreversible process. In this process, all that comes about will leave its mark. That is to say, it is going to be built as a new component in those conditions under which the mutual effect of the individual complexes and also the self-reproduction of the total complex will take place. A linguagem e o direito são complexos que não possuem objetivo específico. A razão de ser de ambos é tão somente a mediação. Como tal, nenhum deles possui a razão de ser em si e por si mesmo. Todavia, para cumprir sua função mediadora, eles necessitam desenvolver sua autonomia relativa. Language and law are complexes destined to nothing but mediation. As such, none of them holds its raison d'être in and by itself. Yet, in order to fulfill their mediatory function, they are expected to develop relative autonomy. Yes. A linguagem e o direito são complexos que não possuem objetivo específico. A razão de ser de ambos é tão somente a mediação. Como tal, nenhum deles possui a razão de ser em si mesmo e por si mesmo. Todavia, para cumprir sua função mediadora, eles necessitam desenvolver sua autonomia relativa. Faltou um pequeno parágrafo aqui na tradução.
see from a historical perspective, the state has ever been taking steps for gradually monopolizing or acquiring an exclusive rule over law. The etatization of law, by making it directly dependent on the state, is most emphasized as solely completed in such arrangement that separate making the law, res satsum, creation de droit, and administering justice, res ambendum, or application de droit, in a former way, both notionally and institutionally. In European history, this has been achieved by the development of created, written, and formal enacted norm structures intended to embody the law exclusively. This is the scheme whereby the idea of use has been reduced to the mere factuality of the lex inactive, that is, what has actually been promulgated by the temporary legislator in a procedurally due form. At the same time, however, such a scheme has used lawmaking to be lifted almost to limitless almightiness to a freely fillable space of regulatory power. The consequence, the lex will remain the exclusive genuine actor on the legal field, the sole creator of what can at all be relevant and in which sense in law. Thereby, lawmaking is sharply contrasted to law application, which is degraded to a merely executive role. In consequence, justice to be administered degenerates into mere formal rule conformism. Visto a partir de uma perspectiva histórica, o Estado tem avançado no sentido de monopolizar gradualmente o direito, tomando para si o exclusivo controle do mesmo. A estatização do direito, tornando-o diretamente dependente do Estado, é, na maioria das vezes, destacada como algo perfeitamente acabado, de forma que se estruturam em separado e de maneira formal o poder legislativo, criação do direito, de um lado, e o poder judiciário, aplicação do direito, do outro, tanto teórica quanto institucionalmente. No contexto histórico europeu, isto foi alcançado em decorrência do desenvolvimento de estruturas normativas criadas de forma escrita e formalmente promulgadas, as quais só assim o foram para incorporar com exclusividade o direito. Este é o esquema geral por meio do qual a ideia de jus foi reduzida aos simples termos da lex, isto é, aquilo que foi promulgado por um legislador temporal dentro dos devidos procedimentos. Ao mesmo tempo, entretanto, tal esquema pressupõe que o legislador seja alçado a um patamar quase ilimitado de poder para, assim, exercer livremente seu poder regulador. Como consequência, a lex continuará sendo o ator exclusivo do âmbito jurídico, o único criador daquilo que pode ser significativo, em todos os sentidos, para o direito. Assim, a criação das normas jurídicas é acentuadamente diferenciada de sua aplicação, que é relegada a uma função meramente executiva. Nesse viés, a justiça tem de ser administrada, degenerando-se em uma simples e formal limitação normativa. As expressed by Kelsen's poor theory of law, emptying methodically the law sphere from anything not distinctively legally positive, for that the genuinely legal determination of the law's construction and operation can be clearly seen, the lawyer's professional approach to the law, alongside with the theoretician's exclusively conclusive treatment of law, deemed exhausted by two principles pertaining to the law's construction and operation, respectively. According to them, validity is a function of the law being properly enacted, and legality of norms and facts in any legal process getting subordinated or drawn in conclusion within a logified normative scheme. Como restou demonstrado pela teoria pura do direito de Hans Kelsen, esvaziando metodologicamente o âmbito jurídico de qualquer coisa que não seja juridicamente positivada e somente pela qual a verdadeira determinação da construção e operação do direito pode ser vista claramente,
a perspectiva das profissões jurídicas em relação ao direito, no mesmo sentido das conclusões dos teóricos que tratam do direito isoladamente, será reduzida, respectivamente, a dois princípios. Segundo eles, validade é uma função que delimita o que é adequado para ser publicado. Já legalidade, uma função que submete fatos e normas nos limites de certo campo normativo. As to its nature, the norm structure developed by the over-dominant state is a teleological projection which fails to formulate the underlying target that is socially desired to reach. In order to guarantee unequivocality by excluding mere questionability, it formulates the instrumental behavior defined by the legislator as the target itself that is to be reached. This is by which the law stipulates the Tatsache, German expression, the aggregate of those facts that may constitute a case in law, so that average social attitudes can be foreground and effectively reached through prescribing or proscribing, that is, sanctioning in a positive or negative manner, well-selected instrumental behaviors. Quanto à sua natureza, a estrutura normativa é desenvolvida por um Estado todo-poderoso com uma projeção teleológica que não apresenta seu objetivo explicitamente, não apresenta a conduta socialmente desejada a ser efetivada. Para garantir que seus objetivos sejam alcançados, excluindo assim simples objeções, formulam-se condutas instrumentais definidas como fins em si mesmas. Isso se torna possível porque o direito formula o taxash, taticidade ou faticidade, o agregado daquelas hipóteses que podem vir a ser um caso jurídico concreto, para que a média das condutas sociais possam ser determinadas e efetivadas através de prescrição, proibição, ou seja, regulando de maneira positiva ou negativa de condutas instrumentais cuidadosamente selecionadas. Accordingly, law is expected to fulfill its mediatory function by asserting its own relative autonomy at the same time. That is, it has to realize whatever social targets transform into legal ones through meeting the requirements of its own system. Hence, it follows that the definite Janus facedness or Janus facedness, that is, the practice again of double law, will become a necessary corollary. For in fact, what they do is, according to Lukács, firstly, to transfigure real conflicts of interest into conflicts within the law, and then, secondly, to refine even these into apparent or quasi conflicts, that is, into instances of a genuine application of law, while they seem effectively and exclusively operate with legal enactments according to a logical scheme. Therefore, again, what they do in actual practice is to manipulate the selection of both the so-called relevant facts and the pertinent norms, that is, their naming accompanied with their interpretation and qualification, so that the judicial decision can eventually imply a responsible social decision under the facade of the neologics. This is to mean that logic is hardly more than a form of expression in this whole operation here, and by far not the ruling medium of reaching the decision that is due. Assim, do direito se espera o cumprimento de sua função mediadora, ao mesmo tempo que se afirma sua autonomia relativa. Isto é, ele efetiva qualquer que seja o objetivo, desde que o transforme em objetivo jurídico, através da incidência das exigências do próprio sistema. Daí decorre sua face de Janus, isto é, a prática da dupla linguagem tornar-se-á um corolário imprescindível da atividade jurídica. Em consonância com a interpretação de Lukács, o que eles fazem é transfigurar verdadeiros conflitos de interesses em conflitos jurídicos e, então, em um segundo momento, desfigura-os, transformando-os em conflitos aparentes ou quase conflitos, isto é, processa-os como exemplar de uma verdadeira aplicação do direito ao tempo em que eles operam, efetiva e exclusivamente, com enunciados de um esquema lógico. Portanto, novamente,
O que eles fazem na prática é manipular a seleção tanto dos fatos relevantes quanto das normas pertinentes, ou seja, realizar uma identificação acompanhada de sua interpretação e qualificação para que o processo judicial possa finalmente imputar uma decisão judicial direcionada sob a fachada de uma simples lógica. Em outras palavras, a lógica dificilmente será algo mais do que a forma de expressão de tudo que foi até aqui demonstrado. De longe, não é o médium normativo da efetivação da decisão que é devida. The same conclusion holds for the vice and house of the conceptualization of law as well. For intellectual operations in law, involving conceptualization of course, are directed to other aims than mere cognition. In the final account, all they are to serve a pragmatic destination, that is, the standardization of practice, to classify diverse occurrences, instances, and configurations of real-life situations by pigeonholing them into a given finite number of cases, as well as defined by the law. Due to its perfected notion of formalism, the qualification according to which a given case is considered to be the case of a considerable combination of selected norms, has to be achieved completely after the former identification of the former with the latter, and without exception, hesitation, or anything of the ambivalence characteristic of a life, if true, that is, whatever dialectics, in respect of the legal consequences which are to be meted out in the name and the disposition of the law when the decision is over. A mesma conclusão vale para as causas e formas da conceitualização do direito, por serem as atividades teóricas a respeito do direito direcionadas a objetivos outros que não a sua simples cognição. No final das contas, todos eles estão para servir a uma destinação pragmática, ou seja, estão focados na padronização da praxis, classificar variadas ocorrências, casos e situações da vida social em certos compartimentos, em um número limitado de hipóteses elaboradas impostas pelo direito. Devido à limitação teórica de seu formalismo, a qualificação de determinado caso concreto é julgado como um caso de interpretação da combinação de determinadas normas que tem de ser seguidas à risca, até o ideal da identificação do passado com o caso presente, sem qualquer exceção, hesitação ou dubiedade característica de uma vida vivida, desde o momento da criação da hipótese normativa até o presente. Em suma, sem dialética, no que tange às consequências jurídicas que são atribuídas à lei, como se a decisão já estivesse pronta. Or, the law's self-closing into its own conceptual formalism is crowned by the fact that the self-justification of law, including the manner of how to produce and canonize in practice those conditions needed for its valid construction and legally viable operation, will remain an internal question within the sphere of law, unavailable to any external intervention. Assim, esta autolimitação do direito em seu próprio formalismo conceitual é coroado pelo fato de que a autojustificação do direito permanecerá uma questão interna à esfera jurídica, não passível de qualquer intervenção externa, incluindo a maneira pela qual se produzem e se cristalizam na prática aquelas condições imprescindíveis para uma construção válida e juridicamente viável. Henceforth, reification and alienation serve as master examples offered by law by embodying scientific issues themselves. As the Lukácsian ontology may as well be seen as the carbonation of messages heralded for the future as locked in their proper understanding. Doravante serem a reificação e a alienação os maiores exemplos inerentes ao direito, no que incorpora suas próprias questões mais significativas. A ontologia lukácsiana pode também ser vista como ápice do anúncio de que o futuro estaria bloqueado para sua compreensão adequada. For objectification, reification and alienation are all heterogeneous categories which by no means overlap, always they are historically embedded in the same process. Namely,
objectification may have a similar effect on reification and reification on alien. The reason for all this is rooted in the very nature of social being as an irreversibly progressing process, shaped by all its contributing components, increasingly socialized and mediated themselves. The process is enhanced by the fact that man-made second nature, involving a variety of these anthropomorphizing tendencies in intellectual processing and ideologization, is increasingly coming to the fore in this process. Law as construct and law as practical operation, that is, the social force of law itself, operated within the framework of its social professional deontology, is just a key instance for it. Ainda que objetivação, reificação e alienação sejam categorias heterogêneas, elas estão sempre presentes no mesmo processo. A objetivação pode contribuir com a reificação e a reificação com a alienação. A razão disso tudo está na própria natureza do ser social, um processo de avanço irreversível, configurado, socializado e mediatizado por todos os seus componentes. O processo é reforçado pelo fato de que o homem, formado por tal processo, envolvendo uma variedade de tendências desantropomorfizantes em seu processo teórico e ideológico, torna-se cada vez mais a parte mais importante daquele. O direito como construto e como operação prática, ou seja, a força social do direito em si mesmo, em funcionamento no âmbito de sua deontologia socioprofissional, é apenas um exemplo crucial de todo este conjunto. Reification is an objectified functioning of the objectifications of social being and or the reflection of this functioning as an objectified one. Or, reification is the completion, the compression of objectifications arranged as items within a self-organizing systemic network. Reified functioning and its reified view conform exactly to the demands of formal rationality, which are especially strong and self-serving in public administration and the administration of justice. For there is a social, political, and economic frame for constructing and operating an impersonal, quick, and safe machinery, which is prepared as to be suitable to foresee and standardize each and every eventuality. This is why law has been evolved in the social total complex as a specifically heterogeneous partial complex, with strong tendency towards becoming independent, autotelic, self-organizing, according to own laws and rules. And reified law produces just the ideology that best suits the law's operation according to its postulates, normative and ideological at the same time. Or one could also say that the reified operation and reified structure needs and also produces reified consciousness. Accordingly, this Engelsian juristische Weltanschauung is the deontology of the legal profession, perceiving determination by the law in the whole formation and then the relationships in society, if legally arranged, can indeed be seen as the adequate reflection of a system which is turned upside down. In consequence, unmasking its sheerly ideological character would boost precognition and result in the unmasking of the law's aspirations to acquire autonomy. Reificação é uma objetivação em operação das Reificação é uma objetivação em operação das objetivações do ser social e o reflexo deste funcionamento enquanto todo objetivado. Ou ainda, a reificação é um produto acabado de objetivações com seus componentes organizados em uma rede sistemática e auto-organizada. Este funcionamento reificado e sua visão reificada se alinham exatamente às exigências da racionalidade formal, que são especialmente presentes e amplamente utilizadas na administração pública e no judiciário. Para serem alcançados os objetivos socioeconômicos e políticos,
Faz-se necessária uma burocracia eficiente, rápida, impessoal, confiável e que seja preparada para que possa prever e uniformizar, seja qual for a eventualidade. Esta é a razão pela qual o direito se desenvolveu como um complexo social específico e heterogêneo, com uma forte tendência de tornar-se independente, autofundado e auto-organizado, segundo suas próprias leis e normas. Nesse viés, o direito reificado produz apenas a ideologia que melhor se adequa aos seus postulados ideológicos e normativos de funcionamento. Ou, pode-se dizer também que o funcionamento reificado, de estrutura reificada, necessita e produz uma consciência reificada. Assim, a Weltanschauung, concepção de mundo, como deontologia das profissões jurídicas, compreendendo a determinação do direito no complexo total e na rede de relações sociais juridicamente organizadas, pode apenas pretender ser vista como um reflexo perfeito de um sistema que se apresenta de cabeça para baixo. Por conseguinte, o desmascaramento de sua pureza ideológica resultaria também no desmascaramento dos pressupostos e consequências da aspiração por um direito autônomo. Law as an AFI structure never produces the phenomenon of alienation by itself. The total motion of the social total complex is needed for provoking such an effect, and no social arrangement is truly exempt from the chance of its materialization. It is to be recalled at the same time, however, that the explanation needs ontological framework and totality of relativity, as there are no factors in isolation or in mere neutrality to other factors that could alone produce an effect. To remain that exemplification by the law's technicality, and the objectification will be key to the network of other objectification, will, for instance, through continuous interaction amongst them, only reinforce the system of objectification itself. Going further in the same way, it is also evident that even tendencies not themselves alienating may tend to create or strengthen alienation or the subjective impact of alienated state in the increasingly more differentiated total motion of the social total. O direito como estrutura reificada não produz por si mesmo o tipo fenômeno da alienação. O movimento total do complexo social total é imprescindível para provocar tal fenômeno, ainda que nenhuma estrutura social esteja isenta da possibilidade de tal materialização. Recorde-se que a teoria necessita de determinadas bases ontológicas e da perspectiva da totalidade com seus componentes intrínsecos, de forma que não existam quaisquer fatores isolados ou dotados de uma simplória neutralidade e que possam produzir determinadas consequências por si só. Para não sairmos dos marcos específicos do direito, toda objetivação provocará outras objetivações, dada a permanente interação entre elas, resultando no reforço das objetivações em si mesmas. Nesse sentido, indo mais adiante, estará evidenciado que tendências não alienadas em si mesmas podem tender a criar ou reforçar a alienação, ou impactar subjetivamente certos estágios de alienação num movimento cada vez mais diferenciado do complexo social total. The modern formula is a reified construct, whose operation is also reified and reifying at the same time. On the other hand, the deontology of legal practitioners, so much as the legal theories usually attended by professors abroad, are equally founded upon these anthropomorphized schemes, able to exert these anthropomorphizing effects themselves. This is why the chance of alienation is at the very root and heart of modern formal law, independently of whether or not there is, in addition, an express or tacit political will to transform the law's construct and of operation into an added means or medium or agent of social alienation. Nesse contexto, o direito formal moderno
é um construto ao mesmo tempo reificado e reificante. Por outro lado, a deontologia dos operadores do direito, tanto quanto as teorias jurídicas que geralmente são desenvolvidas pelos juristas, são igualmente alicerçadas em esquemas desantropomorfizantes capazes de exercer influência sobre si mesmos. Isto por causa da possibilidade de a alienação ser a raiz e o coração do direito formal moderno, independentemente de existir ou não qualquer pretensão jurídica, política complementar, manifesta ou tácita, no que diz respeito à transformação da estrutura e funcionamento do direito no ambiente dos meios e dos agentes da alienação social. This gives the sense to catch Baker's man, and he also stated that order and certainly alienation is not, quote, a super historically general condition humaine, albeit it has ever been a phenomenon always clearly and concretely describable in social terms, nevertheless, in a certain sense, quote again Lukács, one may say that the whole history of mankind is also the history of human alienation ever since a certain degree of the division of labor, most probably, again Lukács, since Greek slavery times. Moreover, as he continued in an analytical context, instead of being partial, individual, or simply occasional, or contingent, alienation can never be an isolated, self-contained phenomenon, but an element of the economic and social evolution at any time, and subjectively, that of the ideological reactions to the state, direction, movement, or the society as a whole. Este é o sentido ao qual Lukács deve ter se referido quando afirmou que, embora a alienação não seja uma condição humana universal e subhistórica, que não foi um fenômeno sempre delimitável socialmente com clareza e completude, e que, em um certo sentido, se poderia dizer que toda a história da humanidade, a partir de um determinado nível da divisão do trabalho, talvez é daquele da pré-escravidão, é também a história da alienação humana, Além disso, continua ele em um contexto analítico. Em vez de ser parcial, individual, ocasional e contingente, a alienação não é jamais algo isolado, autoconstituído, mas é, no plano objetivo, um momento daquele determinado desenvolvimento econômico-social e, no plano subjetivo, um momento das reações ideológicas dos homens ao modo de ser, as tendências, etc., da sociedade no seu conjunto. Assim, uma vez mais, na busca pela verdadeira especificidade da derradeira mensagem de Lukács, nós concluímos pela realização de um tratamento ontológico da sociabilidade em geral e pela perspectiva da totalidade na base de sua estruturação, além de que aponta para um caminho viável e solitário. Isto é, também a alienação tem sua origem, aprofundamento e expansão na interação dos variados complexos sociais através de fatores objetivos e subjetivos que operam em tais complexos, de forma que os resultados e o modo pelo qual, em si mesmo, o processo opera só podem ser explicados pelas posições relativas que os componentes ocupam no complexo social total. Accordingly, again, searching for the genuine specificity of Lukács' ultimate message, we arrive at the realization that the ontological treatment of sociality in general, the totality approach and its foundation in particular, do already advance its only logic parts, namely alienation, too, as both its origin and its deepening and multiplying effect in the interaction of various social contexts of a series of objective and subjective factors working in these contexts in such a way that the process itself so much as its outcome can only be explained by the relative positions the components occupy in the social total complex and never in isolation, never per se. Because totality in social being means total interconnections. I repeat, because totality in social being means total interconnections with endless series of all covering feedback uninterrupted and relative balance achieved at each time. Or incorporated, alienation can only be the outcome produced by some definite total.
And this is independent of our chance of hoping to be in the position at some later stage to specify and describe some components and ways retrospectively that may have contributed to the overall result. I'm sorry, I don't have this paragraph here. É, acho que está faltando um parágrafo aqui na tradução. Deixa eu pegar do inglês. I think. Yes, it's magic. So. Provável. I guess I have a part of here. Vão faltar quatro linhas. I think there is just one small part missing, but I think it's understandable. Por isso, nunca podem ser explicados de forma isolada, per se. Isso explica-se porque a totalidade significa, no que se refere ao ser social, uma série de interconexões infindáveis que retroagem, se sobrepõem ininterruptamente e que alcançam um equilíbrio relativo a cada momento. Formulando de forma sucinta, a alienação pode ser apenas o resultado produzido por uma influência do complexo social total. Acrescente-se que isto acontece independentemente da possibilidade de compreender, detalhar e descrever a posteriori seus componentes, formas e o que pode ser contribuído para o seu resultado global. I guess that all kinds of artificial human construction are susceptible to growing to an independent power with a tendency of majoring societal life and development in either direction. This is why Marxism, hypostasizing Platon's reason, that is the human essence, does not differ basically from the social teaching of the Church in their respective platforms, thus drawing a clear dividing line between ultimate values, foundational in and by themselves, and therefore taken axiomatically as valid for a given cultural historical effort and movement, and anything else instrumentally developed, thus valuable raison d'etre needs particular justification case to case. Penso que todas as espécies de construção humana artificiais guardam a possibilidade de alcançar-se a uma força independente, com a tendência de dominar toda a vida social e se desenvolver em um ou outro sentido. Este é o porquê de o marxismo basicamente não se diferenciar dos ensinamentos da Igreja em suas respectivas plataformas, pois, de um lado, ambos traçam uma clara linha divisória entre seus valores máximos, fundados em si mesmos e por si mesmos, tomados axiomaticamente como válidos para, por exemplo, uma dada cultura ou momento histórico, e qualquer coisa que se desenvolva instrumentalmente, cuja importante raison d'être necessita de uma justificativa específica, caso a caso, em cada ocorrência. Of course. Alienating tendencies may prevail on the field of and through the numerous catchwords and embodiments of our civilizational achievements as well. For instance, in Hungary, during the recent transition to the rule of law, the law's past annihilation and political relativization has been simply replaced by a new attitude mixing adoration with absolutization, an outcome that already pushed the entire transition process to a dead end by granting easily convertible benefits to the survival of the past communist dictatorship's nomenclatura, probably, so that they could, in the meantime, change their totalitarian clause to democratic legitimacy. Accordingly, even the rule of law as an idea can be corrupted if turned into a force of destruction by a simple gesture of over-dimensional. É claro que as tendências alienantes prevalecem no âmbito e através das nobres palavras de ordem e efetivações de nossas conquistas civilizantes. Como exemplo disso, temos ainda a recente transição ao Estado de Direito na Hungria. A eliminação do direito anterior e da tolerância política
foram simplesmente substituídas por uma nova conduta que reunia adoração e absolutização, o que levou por completo o processo de transição a um beco sem saída, fundado em frágeis concessões de benefícios sociais, garantindo assim a sobrevivência da ditadura da nomenclatura comunista, de forma que se poderia, nesse ínterim, legitimar um totalitarismo qualquer sob o manto da democracia. Desse modo, mesmo o Estado de Direito, enquanto ideal, pode ser destruído, transformando-se numa força destrutiva guiada por um simples movimento de superdimensionamento do próprio Estado. E se quiséssemos, poderíamos continuar com a longa lista de exemplos. This is the reason why legal philosophy must not, or at least should not, be detached from social theorizing, and sociological thought from anthropology and political thought. Under the aegis of philosophizing, in most general terms, this is a cry for unifying social concerns, trying to harmonize between their forms, and erecting series of Gesamtplan, or total plans, and living by the culture of local and personal responsibility. All those assisted to by the principles of subsidiarity and by local and personal autonomies. Esta é a razão pela qual a filosofia do direito não pode, ao menos não deve, ser apartada de uma teoria social, do pensamento sociológico, uma antropologia ou de uma teoria política. Sob a égide de termos filosóficos gerais, este é um grito pela unificação das preocupações sociais, intentando compatibilizar uma responsabilidade social com os esforços de um plano de totalidade, Gesamtplan, existência e cultura locais, tudo embasado pelo princípio da solidariedade e pelas autonomias local e pessoal. Just skip this one. No. Okay. Right now? Yes? Okay. Ele está pedindo para eu continuar ali. É uma parte que não tem inglês. Não. Em suma, há uma década, sintetizei minha mensagem na passagem seguinte, finalizando o tema da reconstrução teórica do direito enquanto parte da moralidade humano-social individual, fechando assim minha conferência. Seguimos um caminho que levou o direito de um paradigma de pensamento jurídico de autoafirmação do seu formalismo jurídico à sua determinação cultural global. Entretanto, nossos anseios estavam somente à espreita e por trás de uma referência ilusória quanto à confiabilidade de nossos argumentos, quando, então, descobriríamos fundamentos sólidos e confiáveis na continuidade inconstante de nossa prática social. Nesse ínterim, isto provou-se ser um processo que pensávamos ter se materializado enquanto essência e que acreditávamos estar totalmente construído. Entretanto, descobrimos que se trata de uma série ininterrupta de atos em permanente construção. O que desvelamos sobre o direito é aquilo que sempre esteve no interior de todos nós, apesar de termos acreditado que estava fora. Temos de aceitar isto em nossa cultura, mesmo diante de nossas tentativas apressadas em vinculá-lo à materialidade. Nós identificamos dilemas antigos que permanecem em nossos debates. Reencontramos-nos com parâmetros há muito abandonados. Compreendemos o que há de comum naquelas potencialidades e direções no interior do direito, o qual acreditamos ter delimitado de uma vez por todas. Entretanto, deparamos-nos com um convite à elaboração do que nos foi revelado em si como algo pronto para ser compreendido. Em meio a tudo aquilo que mascara a realidade, apresentou-se a necessidade de nossa própria iniciação, regras, compromisso e responsabilidade. Temos de respeitar os objetos, os atores indispensáveis da compreensão. Também estamos convencidos de que, a despeito da existência dos véus que encobrem a realidade social, a cultura do direito é ainda exclusivamente inerente a nós que com ele lidamos dia a dia. Temos de aceitar a nos adaptar a isto. Tudo o que for convencionado só ou é por nós, não há coisa ou consequência alguma para além disto. Com sua existência a nós inerente,
não podemos atribuir a qualquer outro nossa responsabilidade. Ela é tão nossa que não podemos arrancá-la de nossos dias ou atos. Isto se transformará, então, naquilo que guardaremos para então transformar. Portanto, devemos a todo momento nos assegurar que estamos nos dirigindo. Em linhas gerais, existem conclusões teóricas sintetizadas e expostas sistematicamente por Descartes, nas quais eu pude compreender os fundamentos teóricos os mais pertinentes para o tema Descartes e a questão da emancipação humana. De longe, isto pode, em grande medida, ser reconstruído a partir das páginas póstumas de Zurontologie, para a Psicologia Social, uma das mais elevadas sínteses de sua obra e que deve ser vista como sua última e duradoura mensagem. Bem, é sempre um pouco cansativo proceder dessa maneira, da tradução consecutiva, e um texto dessa complexidade, digam que não tivesse avisado, né? Fica ainda mais difícil, né? Mas, de todo modo, é óbvio o fecho de ouro aqui desse nosso seminário. Eu acredito que numa conferência magna nem sempre cabe a questão das perguntas, mas nós aqui não seguimos exatamente os procedimentos normais, né, da academia. Então, certamente o professor Varga está disposto a ouvir comentários e perguntas, e o professor Mazeu já se inscreveu para falar. Davi também. Me ajuda, eu sou cego. Amazeu, Davi, Janaína. A primeira rodada está de bom tamanho, mais um. Jair. Mais alguém? Digue. Marcos. Marcos, ouvi mais alguém? Ouvi mais alguém? Mas eu, por favor. Vou falar devagar para você poder traduzir. Isso. Texto lido é sempre mais difícil de acompanhar, dada a sua complexidade. Mas, na sua exposição, pelo que eu pude perceber, você levantou de maneira correta, no modo de entender, a questão da processualidade histórica da construção do direito como uma superestrutura que muda ontologicamente na medida que você tem as objetivações sociais. Isso é interessante porque já desde das primeiras sistematizações de leis, pensar, por exemplo, no famoso Código de Hammurabi, que não era um código, mas era uma sistematização de leis, ou mais tarde, do surgimento da legislação na Grécia Antiga,
nós vemos que já no caso da Grécia clássica, quando se constitui a estrutura da legal como uma religião política, political religion, por exemplo, quando se cria na Grécia a Hestia Koiné, Hestia Koiné, collective right, e a contrapartida é a discussão que a tragédia faz do direito. E a tragédia, toda a tragédia grega, pressupõe um delito do direito. Não como uma discussão jurídica, mas como uma discussão da transgressão do direito. Isto significa que quando o direito se coloca como algo institucional, pressupõe uma sociedade dividida em classes ou estamentos. Pachucanes, grande pensador comunista jurídico, apontava que toda a sociedade baseada na propriedade privada aproveitava a consuetudine dessa sociedade, a consuetudine da sociedade, e transformava essa consuetudine em forma de dominação através da lei. Mas, ao mesmo tempo, Pachucanes apontava que uma sociedade socialista de transição para o comunismo iria não só destruir o aparato de Estado, mas, fundamentalmente, o direito. Ou seja, a minha pergunta, depois dessa fundamentação necessária, é possível se pensar o direito numa sociedade de produtores associados? E mais do que isso, é possível se pensar no fortalecimento da consuetudine num processo de transição para o socialismo? Dou como exemplo a luta que se estabelece hoje na Bolívia entre a lei consuetudinária dos índios e a justiça burguesa. Obrigado, professor. Thank you. Acho que foi a palestra mais difícil. Acho que uma que teve igual a essa foi uma no meu segundo ano, sobre a metafísica do Aristóteles. O rapaz também leu parágrafo a parágrafo. Mas, enfim, vamos ao que importa, né? Então, a minha questão, eu entendi o texto como sendo, numa primeira parte, crítica
ao direito formal. Com isso sendo expressão da alienação. Consubstanciada, por exemplo, na existência dos profissionais, do juiz, do advogado, do deputado. E, portanto, as pessoas outorgando a eles a legislação, o julgamento e a execução de coisas que seriam da vida de todos, mas que acabou passando para as mãos do poder, nas mãos de alguns. Agora é propriamente a questão. Eu lembro uma frase do Bakunin a Marx, dizendo que o proletariado no poder era o proletariado no Estado sobre quem estava fora dele. Posteriormente, houve um avanço na teoria de transição, quer dizer, Lenin, Marx respondeu a Bakunin, Lenin, Trotsky, mas qual seria a questão? Um estatuto, a formalização de um estatuto possivelmente existirá nessa transição. Isso. E a administração desse estatuto, pensando mesmo uma sociedade em transição, com conflito de classes se apagando, ainda serão controladores sociais. Eis a questão. Como dizer que esses administradores não serão novos dominadores, mesmo pensando numa transição? Between the legal sphere and the reproduction of capital, and or in other words, the role of legal rights in maintaining the private property of the means of production of the capitalism system. Do you understand? The legal sphere, what is its role in the reproduction of capital? Okay, I just want you to talk a little bit about it. Eu perguntei para ele sobre a relação entre a esfera legal e a reprodução do capital, ou em outras palavras, o papel da legalidade na manutenção da propriedade privada dos meios de produção. Sim.
Sabe, moda minha pergunta, retorno para um outro ângulo, a pergunta que a Janaína acabou de fazer. E eu serei breve. Em várias obras do Marx, mas sobretudo no Mundrisse e no Capital,